Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Sky, aqui da oficina Eu Que Fiz, e hoje estou nessa bancada para consertar um produto de eletrônica. É essa caixinha aqui, ó, da Sony. Na verdade não é consertar, o rapaz falou que era a bateria que está descarregada e não dizer que é problema de bateria, por sinal ele já me trouxe a bateria. Olha aqui, é um produto original, uma bateria de 3.000 amperes. Entendeu? Muito forte mesmo, certo? 3,7 volts. E aí nós vamos estar fazendo essa troca. Veja só, eu nunca abri esse tipo de produto, né? Porque o original, assim, geralmente eu não gosto de pegar, porque as pessoas chegam com muita exigência, eu mando levar na autorizada, mas aqui não tem autorizada, certo? Então é mais um desafio para nós vamos tentar abrir, trocar, fazer essa substituição. E se você gostar, dá um like. Se não é inscrito no nosso canal, dá essa moral para nós aí, valeu? A gente fica muito grato. E não esqueça de fazer seus comentários também, ok? Então vamos ver aqui como é que esse desafio... Então, pessoal, vamos começar a olhar aqui, analisando. Aqui tem as possíveis ferramentas que eu posso precisar. Até uma faca, né? Porque é muito importante. Mas vamos ver aqui. Normalmente... Olha aqui, vamos ver se tem algum parafuso aqui. Eu já olhei, não tem. Aqui é onde carrega, né? Os controles são aqui, né? Fone de ouvido, alimentação. Então vamos começar por aqui. Olha, rapaz, já entrou aqui, ó. Ó. Olha, aí é por aqui mesmo. Ó. Então, olha, eu já vi ali que tem parafuso ali. Não, e tá fácil, muito fácil. Eu acho que alguém aqui já tentou e não ficou com coragem de prosseguir. Olha aí, ó, tá até empoeirado. Acho que não, só for até aqui. Então nós temos aqui, ó, 3 parafusos aqui e 3 aqui. Vamos dar início aqui para ver. Olha que interessante, os parafusos seguram o alto-falante juntamente com essa parte de cima. Viu aí? Bora ver se é isso mesmo, se eu estou certo. É demais, né? Bora ver aqui. Então, é como se eu deixasse os alto-falantes aqui e removesse tudo. Bora ver? É isso mesmo. Olha aí, ó. Olha que facilidade. Se essa bateria tiver colada aqui, é que é o problema. Ainda bem que a bateria não estava colada. Olha ela aqui, ó. Certo? O original é azul. Esse vídeo eu vou estar mostrando para ele como realmente foi trocada. Se o problema for a bateria, vai solucionar o problema. Se não for, é PT. PT, perda total. Eu não medi a bateria, mas nós vamos ligar para ver se funciona. Porque com a outra de lá acendia e apagava. Segundo o dono, não estava
realmente eu liguei e ela apagava, ligava, apagava, dizendo que não estava carregando. Ele não trouxe o carregador, eu não coloquei para carregar. Ele falou, não, você só vai trocando, você trocando a bateria, não tem problema, eu acerto o serviço com você. Então, a bateria aqui no lugar não tem como eu testar, porque eu estou fazendo essa filmagem com o celular. Aí nós vamos montar ela. Pronto, aqui agora já temos a nossa caixinha fechada. Agora vamos pegar, vamos ligar ela aqui para ver. Olha, já ligou. Agora vamos pegar aqui um outro celular para nós colocarmos aqui o Bluetooth, certo? Pronto, bora dar o volume aqui para ver. Aqui no celular. É isso aí, pessoal. Desafio concluído. Se você gostou, dá um like. Se não é inscrito no nosso canal, dá essa moral aí pra nós. Valeu, até o próximo vídeo.